Salve, salve, galerinha do mal! Tudo bem com vocês? Aqui é o Caule Gameplay, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou te mostrar aí como é a customização do personagem. Bom, no vídeo anterior eu já expliquei mais ou menos como funciona a dinâmica das classes, então vou mostrar aí, né, como é a criação do personagem. Eu vou criar aqui, no caso, né, um guardião. Então vamos lá. Como você pode ver, não possui aqui genderlock, ou seja, podemos jogar tanto na versão masculina quanto na versão feminina. Por se tratar de um jogo aí estilo anime, ele é bem coloridinho. Sendo assim, a sua customização também é coloridinha. Os tipos de face aí são essas daí, né? Bem estilo anime, né? Nós temos a versão aí triste, zangado, puto, feliz. Enfim, são várias as possibilidades. Vou deixar nessa daqui que tem um olhinho aí de gato. Aqui nós temos as possibilidades de cabelo. Aí você coloca aí do jeito que você quiser. Vou deixar neste tipo aqui que eu acho bonitinho. Aqui nós podemos mudar aí a tonalidade do cabelo. Podemos deixar, né, roxo, laranja, amarelo, azul, verde. Enfim, né, são inúmeras as possibilidades, né, de criação. Aqui nós podemos mexer aí na cor do olho, sendo aí cinza, azul, roxo, verde. Vou deixar aí nessa tonalidade. E aqui nós temos, né, a cor da pele. Enfim, assim ficará, né, o nosso personagem. Aí nós colocamos, né, o nosso nome, por exemplo aqui, Caolha. Checar, está disponível, então confirmar personagem. Então nosso personagem se parecerá com essa forma. Aqui nós temos a escolha de Eidolon. Eidolon, no caso, né, são as entidades que te acompanham no progresso do jogo. Então nós temos aí quatro possibilidades de Eidolons iniciais. Isso é, essa forma de escolha é semelhante aí ao Pokémon. Por exemplo, você não pode escolher o Charmander se optar pelo Bulbasaur. Sendo assim, caso escolhermos um desse, não podemos optar pela escolha dos outros. É apenas um desses por personagem. Então vamos lá. Primeiramente, né, nós temos esse daqui, Eterna Juventude. E aqui são os status, né, do Eidolon. Ele é voltado principalmente, né, para o ataque e para a defesa também. Nós temos aqui, né, essa daqui, Sylph Cereja. Sylph Cereja, ela é voltada aí principalmente para o suporte e para a cura. Nós temos também, né, o Dragão Ousado. O Dragão Ousado, ele é voltado aí para o ataque único e o ataque em área. E também possui habilidades aí de defesa. Ele não pode te curar, não é voltado para o suporte e nem a evasão. E aqui nós temos o Unicórnio Real. O Unicórnio Real, ele é voltado aí principalmente para a evasão e para o ataque. Ele não possui defesa, nem cura e nem suporte. Ou seja, né, os que possui são extremamente baixos. Bom, como escolha aí do Eidolon inicial, eu te recomendo a escolher, né, um desses dois. Esse daqui por possuir um poder de ataque muito grande. E essa daqui principalmente pelo cura e pelo suporte. Então é isso aí. Vou escolher esse personagem aí voltado para a cura. Então, selecionar personagem. Tananã, ok. Agora iremos para o prólogo do game. No prólogo do game, você terá aí as missões principais, né, para que você aprenda a dinâmica do jogo e vai ganhar aí o seu equipamento inicial. Pois bem, o jogo irá se iniciar dessa forma. Você estará no campo de batalha, dentro de um castelo todo quebradaço, e você precisará, né, de falar com esta NPC. Eu vou pular tudo porque não tem necessidade de eu falar, já que também está tudo em português. Então, caso você queira, você mesmo lê. Então vou pular tudo, aceitar. Primeira coisa que nós vamos fazer é clicar nessa parte daqui. Aqui iremos equipar, né, o equipamento. Então vou ganhar aí uma espada e um escudo. Prontinho, como você viu, já foi equipada aqui, né, a espada e o escudo. Então vamos lá, o próximo passo é falar com o NPC novamente. Lembrando que a movimentação do personagem de Aura Kingdom é diferente do Rider of Icarus, ou seja, é que nós não temos habilidades evasivas de WW, AA, SS, DD, sendo assim precisamos apenas de andar. Um detalhe interessante é que você se movimenta tanto pelas setas quanto pelo WASD. Contudo, para virarmos a nossa tela, nós podemos utilizar E,
e Q. Sendo assim, recomendo na sua movimentação o W para frente e E e Q para direcionar aí o seu personagem, tanto para a direita quanto para a esquerda. Então vamos lá, vamos falar com este NPC e a partir de então vamos lutar contra 3 monstros, que são, né, os monstros aí do prólogo. Então vamos lá. O primeiro monstro é este daqui. Estamos chegando bem pertinho dele, então, né, vamos lá. Como funcionam as habilidades iniciais? A1 serve aí para o ataque de espada. Muito interessante essa habilidade aí inicial. Agora nós vamos utilizar a habilidade 2 e a habilidade 3. Lembrando que a habilidade 3, opa, perdão. Lembrando que a habilidade 3 aqui, ela é uma habilidade defensiva. Então vamos lá. Agora eu vou utilizar aí a habilidade 2. Vou selecionar aqui este monstro e usar a habilidade 2. Basicamente é uma batida aí de escudo. Vamos lá novamente. E aparentemente, né, o prólogo ele é bem lotado, porque aparentemente estamos lidando com uma invasão aí de demônios. Demônios tinhosos. Então vamos lá. Novamente, né? Ok. Olha aqui, já ficou tudo lotado. Então é isso aí. O prólogo é bem lotado de informações. Então vamos lá. 1 é o ataque de espada. 2 é o ataque de escudo. E o 3 é a habilidade de defesa. Muito interessante. Prontinho, abatemos aqui o último demônio e agora vamos esperar. Esperar por quê? Por Reinhardt. Reinhardt, no caso, aí, é o vilão principal do jogo e ele aparece aí no prólogo. Então, né, vamos esperar. Olha só que interessante, ele chega e todo mundo vai morrer. Muito legal aí essa parte. Viu? Chegou aí as chamas roxas e todo mundo aí veio a óbito. Menos André e o seu personagem, né? Porque não faz sentido você morrer no prólogo. Então vamos lá. Falamos com o NPC. E ao falar com o NPC, nós ganhamos um Eidolon para poder aí nos auxiliar na luta contra Reinhardt. Lembrando que o Eidolon possui habilidades próprias, né? De ataque, defesa e evasão. Então, cada Eidolon tem a sua aí propriedade, servindo tanto para ataque, defesa, evasão, cura e etc. E cada Eidolon tem uma habilidade de combinação, então eu vou selecionar ela. No caso, Sigrun possui essa habilidade de combinação. Combinação entre o seu personagem e o Eidolon. Então, vamos lá. Muito interessante. De novo... Lembrando, né, que a habilidade de combinação do Eidolon e do seu personagem tem um tempo de cooldown. Contudo, por se tratar do prólogo, não tem. Então vamos falar com o NPC. E Reinhardt voltará para nos matar. Muito interessante. Bom... Caso tenha gostado aí desse vídeo, dê aquele like. E caso ainda não seja inscrito no canal, por favor, se inscreva. Embora não pareça muito, a sua inscrição aí ajuda demais no crescimento do canal.